Olha aí, gurizada, ó. Caco de frio essa madrugada. Não, contando ninguém acredita, ainda bem que nós filmamos esse evento aí, porque isso já era 11 horas da manhã, já tinha sol. Encontramos o tatu velho aí, rapaz, meio que congelado na boca da toca aí, né? Pensamos que tava morto, isso não tem mais o que fazer. Fizemos um fogo, botemos o bichinho perto dos tocos ali, dá uma olhada, recuperemos a vida do bicho, rapaz. Não, isso só porque filmemos, porque isso aí, se o cara contar nas bodegas aí, nesses acampamentos aí, não é de acreditar, ninguém acredita, mas tá aí o vídeo.